Olá, olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui na Expo Minas em mais uma edição da Exposibran. Wilson Brumer, você que é um cavaleiro do desenvolvimento não só do Estado, tem vindo, visto aí, testemunhado a sua peregrinação em prol aí para o crescimento desse Estado e, consecutivamente, muito além das montanhas, aí pelo Brasil afora. É uma edição que a gente faz de dois em dois anos, do Exposibran, onde não só temos aí a apresentação de vários especialistas do setor discutindo temas importantes para o segmento, como também temos a exposição de vários fornecedores da cadeia produtiva como um todo. Nós estamos vivendo na mineração um momento complexo em função das tragédias que aconteceram, mas entendo que é o momento da gente refletir sobre tudo o que aconteceu, certamente sem esquecer o que aconteceu, mas olhando para frente. E neste olhar para frente entendemos que temos que aprender com o que aconteceu, melhorando aquilo que pode ser melhorado. E temos insistido que o grande tema desse nosso encontro aqui durante esses próximos dias é debater muito com a comunidade, com a sociedade, o novo momento da mineração e principalmente a mineração do futuro. E essa mineração do futuro passa por um melhor relacionamento com a comunidade na qual nós estamos inseridos. Queria aproveitar a oportunidade que você me dá para conclamar as várias prefeituras onde existe mineração, principalmente neste estado, para que a gente discuta o desenvolvimento desses municípios, não depois que a mineração foi embora, mas enquanto existe a mineração, olhando as potencialidades que existem no município e, de uma certa maneira, contribuindo para o seu desenvolvimento econômico e social. Tá, contextualizado também com o grande estado, ou seja, a federação aí, independente aí dos estados, né? Como a gente sabe, que como Minas nós temos o norte, mas bom relacionamento, boas perspectivas, boas parcerias público-privada. Veja, cada vez mais a gente tem que entender que, primeiro, Minas Gerais, até pela característica do próprio Estado, está no nosso DNA, Minas Gerais. Né? Então, eu tenho insistido que o nosso Estado tem que desenvolver, considerando a mineração como fator do seu desenvolvimento. Só que a mineração hoje já não está mais só presente em Minas Gerais. Nós estamos no Pará, nós estamos no Centro-Oeste, nós estamos no Rio Grande do Sul, na Bahia. Então, é importante que cada vez mais, como Instituto Brasileiro de Mineração, a gente atraia o setor de mineração como um todo, onde nós temos no Brasil cerca de 9.400 empresas de mineração. Poucas pessoas entendem que mineração é uma coisa muito ampla. Às vezes confundimos mineração com um certo tipo de minério, quando na verdade uma cadeia enorme e uma cadeia produtiva muito grande. E a nossa intenção também durante esses dias é cada vez mais estar aproximando essa cadeia produtiva. Ok. Bem como conscientizando a população exatamente dessa cadeia. Né? Conscientizando a importância da mineração. Está dentro de casa, está dentro do carro, está. De novo, a mineração é até por ser. Nós somos ruins em comunicação, né? Talvez a sociedade como um todo não entenda que a mineração está no nosso dia a dia e, mais do que isso, está no nosso futuro, né? O nosso computador, o nosso iPhone, produtos novos que serão desenvolvidos, certamente será necessário que a mineração esteja presente. Parabéns aí, sucesso. Um abraço. Obrigado. Flávio Penido, fazendo e acontecendo aqui no IBRAM, sobretudo nessa gestão. Ô Flávio, vamos situar aqui o meu telespectador, aquele que é leigo, né? O que que acontece aqui hoje? A gente tem vários painéis, a gente tem vários expositores, gente que faz e acontece, que cria, que acredita e que incentiva essa indústria a partir de Minas, com ecos aí muito além aí das Gerais, obviamente, mas a sua praia, entre aspas, passa por Minas Gerais. Citou aqui o telespectador a grandeza, o que, que significa isso para a economia de Minas Gerais, sobretudo, hoje? Pois é, não só para Minas Gerais, como para o Brasil, e num evento que é um evento de classe mundial. Hoje, esse evento, ele é um dos maiores que acontece nas Américas. Nós temos hoje aqui 500 expositores de diversas indústrias, de fornecedores de aço, de fornecedores de equipamento, de mineradores e também vários conferencistas. Numa oportunidade que nós vamos trocar informações com os nossos palestrantes brasileiros, internacionais e também, é muito importante, uma oportunidade de integrar o jovem de todo o Brasil, na experiência da mineração. Um setor que precisa de apoio
e que o jovem pode chegar, pode aprender muito, pode interagir. Vamos também promover viagens, excursões a indústrias, a minerações, para que o jovem tenha conhecimento do que está acontecendo. Nesse evento, nós vamos também assinar um compromisso, uma carta de compromisso com o Canadá, com o órgão do Canadá, correspondente ao IBRAM do Canadá, na qual nós vamos colocar as melhores práticas de mineração, que vamos procurar implantar isso em todo o Brasil, em todas as mineradoras. Ok. Então, a perspectiva, quanto se reúne aqui, para a gente fechar aqui, são quantos expositores tem na cabeça aí? São 500 expositores e mais de 50 conferencistas, tá, distribuídos em diversas salas, em diversos horários, para que todos possam participar. Os royalties do minério agregam muito aí a nossa a economia e também aos empresários do setor, não? Os royalties do minério, sem dúvida, eles contribuem muito. Boa parte dos royalties que se recolhe como um tributo federal, 60% desse royalties vai diretamente para prefeituras. Uhum. E essas prefeituras, evidentemente, dependem desses royalties para aplicação em escola, em saúde, em desenvolvimento das cidades, em desenvolvimento da população. E, sem dúvida, isso aí é muito importante para as cidades, para os municípios, para o Estado e para a União também. Okay. Parabéns aí pela iniciativa aí. Sucesso aí. Muito obrigado. Obrigado. Secretário, ordem do dia diretamente de Brasília. Sim, exatamente. Viemos prestigiar esse importantíssimo evento para o setor e para o Brasil. E agregando o quê? Trazendo a palavra para os mineiros, sobretudo, independente de todo o contexto aqui nacional. Trazer, reforçar o discurso que o governo tem com relação à da mineração, um setor que tem sido priorizado por esse governo, tanto pelas propostas, pelas sugestões, pela iniciativa do presidente da República, como do ministro Bento Albuquerque. Estamos aqui exatamente para reforçar essa articulação com o setor, aumentar essa interação e saber que, trabalhando juntos, nós podemos alcançar muito mais. Obrigado. Mineração é fundamental para Minas. Minas é o maior estado minerador do Brasil, tem um potencial enorme, como foi dito aqui até pelo presidente da CPRM, tem ainda muita coisa desconhecida, quer dizer, tem muito mais riqueza mineral aqui do que a gente conhece. E o que a gente tem que fazer, nós estamos vivendo nesse momento aí dessa tragédia de Brumadinho, é não permitir que isso aconteça mais. Mas a gente não pode condenar um setor que é fundamental para a economia do estado e do país. Mas é um grande evento, um evento de importância na América Latina, um dos principais eventos do mundo. A gente tem que prestigiar, principalmente pelo momento que a nossa indústria vem passando, né, com as fatalidades e os lamentáveis incidentes dos últimos anos. E é uma oportunidade para nós sentarmos e discutirmos o futuro da indústria.